Bem-vindos ao Corbucci Eats. Tô aqui mais em um dia de viagem de Nova York. Cara, eu tô super exausto, eu e a Ivna. A gente fez muita coisa hoje, passeou, viu a Estátua da Liberdade, fizemos compras. E cara, tô muito exausto, mas mais que exausto, eu tô morrendo de fome, porque a última refeição que eu fiz foi ontem. Agora são 5 da tarde, aqui escurece um pouquinho mais tarde, e vou fazer um desafio agora. Eu praticamente não tô pagando por comida nenhuma aqui em Nova York. Tô fazendo só desafio, e agora tem mais um, e é mais uma comida diferente aqui no canal, chama Pho, P-H-O, que é tipo um ramen. É uma sopa gigante, quer dizer, nesse caso é gigante, é uma sopa que tem vegetal e carne, e hoje o desafio é 7 pounds de lamen, dá mais ou menos aí 3,2 kg, e cara, eu tenho que comer, né, tô morrendo de fome, e essa vai ser minha refeição do dia. Então, eu tô aqui no restaurante, chama Mi Noodle, eu vou deixar até na descrição do vídeo, se você estiver em Nova York, você conhecer, tem várias comidas interessantes, eu dei uma olhada nas fotos, talvez aí vindo até como também, e a gente vai ver o que, que tem no cardápio deles, mas pra mim vai ser o desafio. Então, vamos lá, mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e bora que eu tô com fome. Já tô no restaurante, já daqui a pouco vai começar a fazer a comida ali. Eu vou explicar. O recorde atual são 12 minutos e uns quebradinhos. E se eu quebrar o recorde, vou ganhar 100 dólares em dinheiro e mais 100 dólares em voucher. Se eu conseguir completar em 1 hora e meia, eu ganho só os 100 dólares em voucher pra consumir aqui na loja. Eu vou tentar quebrar o recorde. O problema é que o maior problema de todos não é nem a quantidade, é a temperatura. Claro que ele é um pouco difícil de comer porque é macarrão, tem muito molho. Então eu vou ver como é que vai ser minha estratégia. Mas eu pedi 2 copos com gelo pra eu poder jogar dentro dele e acaba facilitando em relação à temperatura. Eu acho que isso vai ajudar bastante. Eu não sabia desse recorde, eu ia comer tranquilo, mas como ganha 100 dólares, a gente quer tentar ganhar esse prêmio, eu vou tentar comer o mais rápido possível para ver se eu consigo quebrar. Tem poucas pessoas que conseguiram completar esse desafio, apesar dele não ser, a quantidade não ser absurda como alguns que a gente vê por aí, mas o tempo da menina ali foi muito insano. Bom, mas se não quebrar também, ganha o voucher, ganha a fotinha na parede e eu não sei se tem camiseta, depois eu vou confirmar. É isso aí. I'm going to start it, okay? Okay. Go! Oh, God.
Wow. Yeah, it was very good. Nice. Whoa, that was nice. That was good. That was very, very nice. Very good. Thank you. Whoa, I'm sweating now. Take a picture of empty bowl and yeah. the new Guinness record. Yeah. É isso, galera. Agora o Wayne tá comendo ali. Confiram o canal dele, tá na descrição do vídeo, o cara veio aqui assistir. Ele já tinha feito esse desafio também. E agora ele só tá comendo de boa ali. A Ivna também tá esperando a comida dela aqui. E eu tô aqui esboiando. Tava muito gostoso o desafio. O gelo foi fundamental pra tentar quebrar o recorde, porque sem o gelo a comida ia estar fervendo. Eu não sei nem como é que a menina fez. Porque, pelo que me falaram, ela não usou gelo, então foi guerreira. Mas é isso, galera. Se vocês estão por Nova York, venham aqui conhecer esse restaurante, cara. Muito gostosa a comida, tem vários pratos, além de do full. Então fica aí na descrição pra vocês, beleza? E se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu!